Fala pessoal, hoje estamos aqui na minha saga Minecraft e bora lá, né? Só que dessa vez vai ser uma saga Minecraft diferente. Primeiro eu quero mostrar como tá o meu mundo, né? Que agora eu achei um lugar pra morar, eu fiz uma vila e daí eu quero mostrar. Vamos ver aqui. Vamos mostrar. Vou esperar carregar aqui, né? Tá chovendo no meu mundo do Minecraft. Aquela dali é a minha casa. Vou mostrar ela por dentro, que ela tá super bem cuidada. Ah, agora eu tenho 3 cachorros, tá? Gente, não pode mais dormir quando tem tempestade. Agora você pode dormir à noite mesmo. Triste a situação aqui. Esse Minecraft. Tá. Eu vou mostrar aqui meu aquário com meus 2 peixinhos. Era pra eu ter só esse vermelho. Eu peguei esse daqui pra fazer companhia pro vermelho. E daí eles ficam aí brigando por espaço. Ai, que lindo. Miau pra vocês também. Eu fiz essa cama roxa aqui justamente pro meu gato poder ficar, né? Essa cama aqui eu durmo e essa cama aqui minha gata fica em cima dela, sentada. Eu não preciso me preocupar com mais bicho pra cuidar quando eu saio, porque um deles já tá na cama. Eita, gente, vocês escutaram isso também? Esse barulho, eu conheço esse barulho. Vocês já ouviram esse? Oh. Ou seja, aqui já temos nossa vila. Será que eu tô perto de algum portal? Porque não é possível ficar efeito sonoro, sei lá o que. Não dá, né? Agora que eu já mostrei, é num campo de flores muito lindo. Aqui só tem aldeão fazendeiro. Eu tranquei eles em casa porque tava chovendo. Daí eu tenho que destrancar pra eles poderem sair. Temos esse aldeão aqui. Cadê o Chico? Você é o Chico? Não, não é o Chico. Tem que libertar o outro. O que você tá fazendo aqui, cara? O zumbi, do nada. Cadê o Chico? Chico cresceu. O Chico cresceu. Ai, não. Não mata o Chico. Não mata o Chico. Não mata o Chico. Não vai bater ele. Não vai bater ele, que eu não vou deixar. Eu te mato primeiro. Armadura. Tá, agora vamos pro mod que eu quero mostrar pra vocês. Olha aqui. Olha o doguinho, que lindo. Posso controlar se ele senta ou levanta. Meu Deus, que bonitinho. Que bonitinho. Eu vou chamar ele de doguinho. Eu tô na sobrevivência porque não tinha o criativo pra mim ficar, né? Eu não vou pegar madeira que eu não quero destruir nada aqui. Que legal! Olha a galinha. Pegar frango. Ela me ataca? Ai, meu Deus, que bonitinha! Ai, gente, que lindo, cara. Que perfeição. Vocês viram o jeito que ela corre? Cobra? Olha a cobra. Não, né? Ah, ela tá de boinha. Tem encostado, não faz nada. O que você tá fazendo aqui, cara? Desde quando você começou a me seguir? Até onde eu... Ai! Me protege! Olha o que essa cobra fez comigo. Pega ela. Ai, gente, eu tenho um cachorrinho só pra mim. Ai, eu não sabia que ele era meu. Meu Deus, que fofinho. Olha ele me seguindo, que coisa linda.
Eu achei que esse cachorro não era meu. Que provavelmente se eu matar esse eu não vou ter outro. Eu espero muito que eu não realize essa façanha. Senta aí que eu vou escolher um nome pra você. Max. O nome dele é Max. Eu não consigo dar nome pra ele. Que eu não tenho name tag. Como que faz name tag? Não sei. Grátis, cara, que perfeição. Ô, de casa, eu já disse, ô, de casa, cara, você não me escuta também? Ah, não, não é aqui não, aqui eu escuto de porco. Gente, o mais interessante é isso aqui, ó. Eu tô com um cocô na mão. Da onde vem esse negocinho, eu quero saber. Eu também quero saber, porque eu tô o pássaro precisa de comida. De onde eu vou tirar a comida do pássaro? Tem dinheiro! Dinheiro, cara! Não, dinheiro eu vou ter que deixar. Não posso roubar o dinheiro. Não vou pegar o dinheiro. O que foi? Eu juro que não vou. Ai, eu quero tomar o café. Aqui tem sopa. Sopinha. É bom tomar sopa. E se eu morro? Eu acho que sim. Eu quero pegar um pouquinho de tijolo. Onde que eu vou morar, inclusive? Pronto, é a minha casa. Não vejo ninguém aqui. Eu vou morar aqui. Olha, gente, minha casa. Que linda. Tem até uma lareira pra mim. Nem é minha, mas agora é. É você que tá tocando? Definitivamente não. Olha, eu vou ter... Ó, os bichinhos. Tendo que dar liberdade pra tudo. Gente, vocês não preferem a ovelha assim, não? Que linda. Tá vendo, gente? Elas buscavam liberdade há tanto tempo. Ó, as vaquinhas também, as coitadas. A minha tá toda... Oxi, ele tá andando sentado? Que bonitinho. Não, esse é o touro mesmo. Você vai me bater? O que você vai me bater? Olha, eu te dou a liberdade se você não for... Olha, mano, eu te dei a liberdade, cara. O que você tá fazendo? Pega ele, cachorro. Não, o cachorro vai morrer.
Ai, se eu te pego, hein? Vou te bater com o portão. Oi, amorzinho. Você é tão fofinho. Você é o único que tá comigo. Você é o único que tá comigo nessa situação. Eu liberto o cara e ele faz isso. Vai ficar preso também. Ai, ai. Eu tenho que dormir. Você não pode dormir agora. Tem monstros perto. E o que eu vou fazer? Olha. Por que isso, cara? Por quê? Não posso dormir porque tem monstro perto. Se eu dormir logo, o monstro vai sumir. Uma palhaçada. Não. Eu tenho um cachorro. Se você me bater, ele vai te matar. Para com isso. Recuperar meus itens, né? Preciso comer. Olha, aquele seu touro lá me bateu. Estamos indo aqui bem de boas. Não! Por que eles me odeiam tanto? Ah, porque eles são monstros, né? E monstros odeiam a gente. Eu, no caso. Olha! Você correu. Ih, vai ter tempo. Ah, achei que ela ia me bater. Por que você não me bate mais? Volta a me bater. Me dá um coice. Ah, não é ela. Eu não consigo comer. Tem outro doguinho. É meu. Esse não é meu. É o preto que é meu. O branco não é meu, não. Você me bate? Você me bate? O que aconteceu com esses bichos? Cadê a cabra que me batia? Cadê ela? Não. Ah, tá. Não, amigo. Eu adoro os creepers, sabia? Eu adoro os creepers, sabia? Eu adoro você, sabia? Meu cachorro morreu! Se eu reiniciar o mapa, meu cachorro volta. Espero que vocês tenham gostado.